Chegamos! E aí, descobriu a senha? Nunca. Olha ali, ó. Agora nós vamos pegar trilha ecológica. Viemos dali. Esse casaco nunca sai sem a camisa. Bora! A natureza é muito bela. Porém mortal. Não gosto que eu coma uma porra dessa na natureza. Senão você vai ter caganeira ou morrer. Então, fique longe que é colorido. Aí é o primeiro. Vamos ver, deixa eu só mostrar a queda lá. Olha lá, ó. Vamos lá, amor. Aqui, olha só a queda. Alta queda. Essa água aqui é boa, cara. Só que agora tá meio sujo, não sei porquê aí. Então... Mas ela dá. É bebível. Cara, isso foi construído, mano. Será que fizeram? Tá buena? Não sei. Dá até pra fazer um mato com essa água aí de tão quente. Aí, ó. Chegamos, galera. Mas ainda tem um pedaço ali que a gente vai andar. Tem um pedaço por ali, ó. Ali a gente entra ainda e vai um pouquinho pra lá. Olha ali. Bom, nesta natureza a gente pode ver claramente a selva, os animais indo beber água no rio. Olha só, velho, dá mesmo assim, ó. Meu, fizeram alto espacinho legal, né, velho? Esse cara pode tomar banho. Aí. Tem o quê? Já pensasse? Pô, gostei, cara. Valeu o investimento, ó. Hã? A pessoa aí.
Vai ser pegalinho. Não sei o que é isso, velho. Só um pouco. O que é isso aí? Hã? Ó. Como é que alguém trouxe essa parada, velho? Sai fora. Ó, foguinho já. Foguinho tá pra espantar os mosquitos, né? Faz um ar. Um ar assim, tipo ar cáusticozão assim. Lá bem azão. Vai conseguir fazer um azão? Marcação. E aí, ó. Tipo uma cabana mesmo. Boa. Agora faz um triângulozão ao redor dele. Mais ou menos. Fim de recurso. Porra, tem um mosquitão aqui me fudendo. Bem na hora do vídeo. Bem na hora do vídeo. E pra finalizar,